Olá! Começa agora o Jornal do UFSM desta quinta-feira, 20 de março. Na edição de hoje você vai conferir. A estação mais quente do ano termina hoje e você vai ver como é a previsão dos especialistas para o outono que inicia. O calor ameniza agora, mas isso significa que podemos deixar o protetor solar de lado? Saiba matéria sobre a radiação ultravioleta. E a ONG Infância e Ação está com processo seletivo para voluntários, isto até sábado. Veja como participar. Oportunidades na FSM e a previsão do tempo para hoje e amanhã. O programa Aplausos que vai ao ar nesta quinta-feira traz o concerto e percussão com Ney Rosauro e convidados, Realizado em comemoração aos 50 anos do Centro de Artes e Letras e dos cursos de música da UFSM. O concerto reuniu alunos e ex-alunos do bacharelado em percussão da universidade. O Niro Rosário foi coordenador dos estudos de percussão na nossa universidade, um também foi diretor do grupo de percussão. Música O programa Aplauso vai ao ar nesta quinta-feira, às 8 horas da noite, logo após o Jornal do FSM. A exposição Mulher, Ações e Reações ocorre desde o último sábado no Hall do Royal Plaza Shopping. A mostra traz como tema principal a mulher idosa e conta com as pesquisas, esculturas, poemas, imagens e relatos. A intenção é mostrar um pouco do universo feminino. E homenagear as mulheres de diversas idades e grupos sociais de Santa Maria. Quem organiza a exposição é o Núcleo Paliotino de Estudos de Envelhecimento, coordenada pela professora doutora Carmen Maria de Andrade, docente aposentado da FSM. A Universidade Federal também é apoiadora do evento. O um projeto de extensão do hospital universitário resultou na criação de um blog, o site divulga o processo vivencial o projeto terapêutico singular PTS do serviço de hemato -oncologia. e também informa sobre a política de prevenção do câncer para a comunidade e a intenção é que o blog seja uma janela de troca de informações e contribuições dos leitores. O blog pode ser acessado em ptsusme.blogspot.com.br. Passamos agora ao rápido intervalo. Daqui a pouco você vai saber o que esperar do outono que começa hoje. Olá, voltamos com o jornal da UFSM. O verão termina hoje exatamente a 1 hora e 57 minutos da tarde e dá lugar ao outono, estação em que os dias se tornam mais curtos e as temperaturas mais amenas. É, e depois de altas temperaturas registradas nesses últimos meses, o que podemos esperar do período que se inicia hoje? Você vê agora na reportagem de Laís Batiste. O tempo é um assunto muito lembrado em rodas de conversa. Pelo campus de Santa Maria, o calor do último verão despertou muitas opiniões. Olha, para mim, todo verão é muito difícil porque eu não curto muito verão, mas esse foi complicado, até porque no, nos exames a gente tinha que vir para cá em, em janeiro e aqui normalmente Santa Maria é mais, mais quente que a minha cidade. Mas... É, foi um verão, verão bem quente, então acho que deu para. Cumpri todas as expectativas aí de praia e verão. E... É, a princípio em janeiro, ali, quando teve as aulas, foi meio puxado, mas depois nas férias é tudo de bom. É, eu achei realmente um verão bem intenso, um calor bem intenso. A gente passou dias complicados aqui em Santa Maria. Ai, ah, eu achei muito calor. Eu até amo o verão, mas depois desse eu tô repensando se gosto ou não. E a gente nota que a cada verão tá ficando mais, mais quente, e cada inverno tá ficando mais frio. E no verão tu não sabe o que fazer, no inverno tu não sabe o que fazer porque tu coloca todas as roupas possíveis e também. Então eu não sei o que esperar do inverno, mas eu tô bem ressabiada com o verão, assim, tá realmente muito calor. A sequência de temperaturas altas fez com que a sensação de calor aumentasse durante este ano. Mas isso não significa que foi um verão atípico. Esse verão nosso, apesar da gente ter vários dias com calor, Todo mundo reclamando que estava sendo o verão mais quente dos últimos tempos. Se a gente for fazer uma média de todos os dias do verão, desde dezembro lá até o finalzinho do verão, em fevereiro, a gente não teve nada muito fora do normal. O que aconteceu que a gente sentiu tanto aquele calor, principalmente ali em janeiro? Dois fatores contribuíram para isso. Primeiro, a gente não teve nem alninho, nem laninha, que são esses fenômenos de grande escala que afetam a temperatura e a precipitação. Mas um outro fator que ocorreu esse ano, que todo mundo deve ter ouvido falar em algum momento, foram os bloqueios atmosféricos. O que é o bloqueio atmosférico? É como se a gente tivesse uma parede na atmosfera que não deixa as frentes frias passarem. Ao contrário do verão, que é uma estação de predomínio do calor, o outono é um período de transição para o inverno em que se notam variações de temperatura em um mesmo dia. Esse outono vai ser assim, todos os modelos meteorológicos estão mostrando o seguinte, que vai ser um, um outono muito próximo do normal. Quer dizer, se a gente somar o acumulado de chuvas na nossa região aqui em torno de Santa Maria, é em torno de 400 milímetros os três meses do outono. Então isso é normal acontecer. Então é isso, mais ou menos que a gente está esperando. Temperatura, outono é sempre aquele efeito cebola. Começa friozinho, aquece e às vezes tem que carregar o guarda-chuva que chove no final do dia. As mudanças de temperatura que acontecem ao longo do outono não chegam ao extremo, nem duram toda a estação. As mínimas variam entre 12 e 18 graus e as máximas oscilam entre 18 e 28. Agora que já sabemos mais sobre as probabilidades para este outono, vamos falar com a repórter Débora Laposa, que nos conta qual a previsão do tempo para hoje e amanhã. Olá, Jair, tudo bem? Como já foi dito no Jornal de hoje, essa quinta-feira marca o início do outono em 2014 e a nova estação é recebida com um dia diferente dos últimos que vimos em Santa Maria. As nuvens já estão se dispersando, mas ainda permanece a possibilidade de pancadas de chuva isoladas em algumas áreas. A mínima. Para hoje é de 18 e a máxima de 25 graus. A temperatura agora é de cerca de 20 graus, mas a sensação térmica é a mesma, diferente de ontem, que a sensação térmica era um pouquinho menor do que a própria temperatura. Uh, para esta sexta-feira, nós podemos esperar um dia sem chuva e com variação de nebulosidade, ou seja, períodos de sol intercalados com períodos de nuvens. A mínima é de 17 e a máxima de 26 graus. Débora Della Posa com a previsão do tempo para o jornal da UFSM. Obrigado, Débora. Seguimos para mais um intervalo e já voltamos com o Jornal da UFSM. Olá, seguimos com o Jornal da UFSM. O verão termina hoje, mas não significa que devemos deixar de lado os cuidados com a nossa saúde, devido à exposição aos raios solares. Mesmo que o outono traga temperaturas mais amenas, os médicos alertam para o cuidado com a pele, principalmente para a prevenção do câncer que atinge o órgão. O Instituto Nacional do Câncer, o INCA, estima que para este ano o número de casos da doença chega a 180 mil casos. Não é de hoje que devemos tomar cuidado com a exposição ao sol. Medidas indispensáveis são necessárias para garantir uma boa saúde. O aumento da radiação ultravioleta tem sido uma preocupação. O pós-doutorando André Chu fala sobre os impactos causados por esse fator. O principal uh, dano provocado pela radiação ultravioleta são as lesões provocadas na, na molécula de DNA. Que está dentro das nossas células da, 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 da pele e dos olhos. Bom, essas lesões, basicamente, de forma bem resumida, elas podem resultar em dois processos. Ou elas podem ocasionar a morte dessas células, ou resultar em alterações genéticas, que são conhecidas como mutações. E essas mutações podem levar a uma transformação celular, gerando os diferentes tipos de câncer de pele. A dica para regular os efeitos benéficos e maléficos do sol está na dosagem tomada por dia e principalmente o horário em que estamos sujeitos a mais riscos. É recomendado evitar o sol entre 10 da manhã e 4 da tarde. Marcia Carvalho, dermatologista, comenta algumas doenças que podem ser desenvolvidas com o aumento da radiação solar e como fazer para preveni-las. Principalmente o sol do meio-dia, né, que se alerta a não evitar o sol nesse horário. Mas o sol do dia inteiro é prejudicial. Uh, existem algumas alergias, as pessoas podem desenvolver alergia pelo sol. Uh, existem várias doenças assim, que podem ser agravadas pelo sol. As manchas, a gente vê muita gente com manchas no rosto e que são o sol piora, o sol provoca. Né? Então o cuidado com o sol tem que ser diário. Né? Mas o, o que preocupa mais e por toda né, que a gente briga muito o cuidado com o sol é realmente por causa do câncer de pele. A prevenção, realmente, o uso do protetor solar, né? Não tem como evitar de sair na rua, de se expor ao sol. O uso do protetor solar tem que ser diário, tem que passar várias vezes por dia. As pessoas, ainda vejo aqui no consultório, as pessoas vêm dizendo que usam protetor todos os dias, mas de manhã quando levantam. E não passam o resto do dia. E os protetores não duram o dia inteiro. Então tem que repassar o protetor durante o dia. Protetor é para sempre, não é só dia que está muito quente, tipo hoje está calorão, tem que passar, as pessoas lembram. Mas se está friozinho, já esquecem, nublado, né? E não, é sempre, vai pela sombra, vai ficar embaixo do mar, vai ficar na sombra, está frio, igual, tem que usar o protetor solar. Hoje às seis da tarde, uma esquete do teatro será encenada embaixo do viaduto do campus universitário. A esquete de rua, você não me conhece? Faz parte da programação de recepção aos calores do curso de artes cênicas e a peça mostra os minutos que antecedem a prisão do menor infrator, que após um assalto é perseguido e se depara com o julgamento da sociedade. A obra foi montada no curso de artes cênicas pela companhia Teatro no Buraco. Estão abertas até amanhã as inscrições para o processo seletivo de voluntários administrativos 2014 da ONG Infanciação. A palestra de apresentação ocorre no sábado, dia 22 de março, às duas horas da tarde, no Salão de Atos do Colégio Marista Santa Maria. Bom, eu estou aqui hoje com uma oportunidade de voluntariado em Santa Maria. A ONG Infanciação está com um processo seletivo aberto e eu estou aqui com o presidente da ONG, o João Lense, que vai trazer mais informações para a gente. Bom dia, João. Bom dia, Felipe. Obrigado pela entrevista. É isso aí. João, conta um pouco para a gente como é que surgiu a ONG Infanciação. Bom, a ONG Funciação surgiu em 2006, a partir de três fundadores aqui dos estudantes universitários da universidade, que tinham a intenção de começar um, uma nova ONG, uma nova oportunidade no terceiro setor em Santa Maria. Então em 2006 fizeram reuniões e em 2007 ela foi regularizada e iniciou-se os projetos no Fazendo RIR, que é o nosso projeto pioneiro, que cresceu no NUSM, e a partir de então a ONG começou a ter mais projetos e cresceu mais também tamanho. Hoje em dia, a ONG trabalha em torno de cinco projetos e aproximadamente assim, quantas crianças são atendidas nesses projetos? Bom, em 2013, no ano passado, nós tivemos mais de 300 crianças atendidas. Isso é um número que cresceu bastante. Em 2012, foram mais de 200. Então, em torno, de, por projeto, nós temos em torno de 650 crianças. Depende muito do projeto, de como é a rotina ou onde acontece, mas a tendência é quase mais ainda mais de 300 crianças de novo atendidas. Bom, nós temos então cinco projetos atualmente em execução. O primeiro deles, que é o carro-chefe da ONGA fazendo rir, até se aqui no USME, todos os sábados às tardes. E ele tem como função básica é a recreação nas crianças internadas na pediátrica. Então é o um momento onde os voluntários fazem fazendo a recriação, atividades de brincadeira com as crianças, também com os pais. E também podem dar uma folga para os pais familiares que estão lá acompanhando. Dar, uma, dar, uma, dar um pulinho na lancheria, tomar um banho para casa, dar uma relaxada daquele ambiente. Temos também o Clubinho de Línguas. Que é um projeto de, que visa o ensino de língua estrangeira para crianças na, uh, em escolas municipais Santa Maria. Mas ele tem como principal objetivo não só o ensino da língua estrangeira, mas sim a inserção de uma nova cultura, novas oportunidades através de, de, dessa nova aprendizagem, dessa nova língua. Temos o Tornutiquim, também é semelhante, que é um projeto de, de pré-alfabetização para crianças em, também em, em escolas mais carentes. E ele visa ensinar, dar um preparo uh, pré-escolar. Para uh, ensinar modos e costumes e educação para as crianças. Também temos dentro do Foco de Educação o Saúde em Ação, que é um projeto que tem como objetivo a educação de higiene corporal e higiene bucal. Ele acontecia numa escola no Patronato ano passado, agora vai trocar de escola. Então ele visa né, dar, dar um pouquinho mais de incentivo a, a bons cuidados com o corpo. Temos também o Amores de Gentinho, que é um projeto que é uma parceria com a Fundação Amores de Gente que o, o, de amor, o Amor de Gente é uma fundação, é um, uh, que, que eles fazem um grupo de apoio para dependentes químicos. E enquanto esse grupo de apoio acontece, nós pegamos as crianças e trabalhamos também em princípios lúdicos como amor, solidariedade com essas crianças para de maneira que elas consigam superar essa fase dos, dos seus familiares. Para esse primeiro semestre de 2014, a ONG então está com o um processo seletivo para membros administrativos aberto, né? Como é que funciona assim? O que que um membro administrativo faz dentro da ONG? Bom, o voluntário administrativo é aquele que tem como função ajudar no gerenciamento da ONG por trás das cortinas. Né? Nós temos os projetos e administração. A administração são tarefas de dia a dia, como gerenciar o projeto, fazer comunicação interna e externa, trabalhar com recursos humanos, gestão de pessoas, fazer a burocracia legal e financeira da ONG. Então, são todas as atividades, digamos, mais por trás das cortinas, que vão fazer com que a ONG funcione, seja legalizada, seja reconhecida pela cidade. E no fim das contas resulte num, num desempenho melhor nos projetos. Sim. É importante a gente dizer também que todo mundo pode participar, né? além de universitários, como toda a comunidade, pessoas de todas as idades. Né? Isso. Uh, como a ONG surgiu né, da iniciativa de estudantes universitários aqui do FSM, e desde então a maioria foi, foi amigos e familiares que foi, foram chamados no começo, mas então o público, digamos, o mais corriqueiro é. A cultura será de jovens da ONG, né? universitários ou recém-formados, mas a ONG é aberta a qualquer pessoa. Então, nós temos já inscritos uh, com bastante experiência profissional já, ou então recém na faculdade, então a ONG não tem limite de, de idade. Sim. Todo mundo pode contribuir? Todo mundo pode contribuir. Sim, o voluntariado é uma coisa que todo mundo pode dar um pouquinho de si para ajudar com a comunidade. Então, para fri frisar para você, o processo seletivo acontece neste sábado, né? esse sábado, dia 22. Às duas horas, no caso Santa Maria, no centro, no Maria de Maria Santa Maria. Sim. E para quem quiser se inscrever, é só acessar o site, né? O www.infanciacão sem, cidilha, sem tiu, org na aba, você na ONG e também depois no item Processo seletivo 2014. João, muito obrigado pela participação. Obrigado, Felipe. Voltamos ao estúdio, Jair Alain. Com o tema Inspirando Sonhos, o processo seletivo da ONG Infância Ação tem por objetivo recrutar pessoas que têm interesse em fazer trabalho voluntário e contribuir com a administração da ONG. Mais informações podem ser obtidas através do site www.infanciaacal.org. As inscrições para o processo seletivo de voluntários é gratuita. Então é isso. O Jornal da FSM fica por aqui. Se você tiver sugestão de pauta para a nossa produção, ou mesmo críticas e sugestões para o nosso jornal, envie pelo e-mail, tvcampus 15gmailcom Ou então entre pelo contato aqui, no telefone 32208624. E nós agradecemos a sua audiência. Voltamos amanhã às 11h30 da manhã com reprise às 7h30 da noite. Obrigado pela atenção. Até lá.